Pessoal, bem-vindo à cozinha da Vovó Maria, especial de Natal. Hoje vamos ensinar vocês a fazer um bombom trufado com geleia de pitanga. Essa geleia, os ingredientes são chocolate derretido, que eu já derreti aqui pra ver. Fracionado. Amargo ao leite. Amargo ao leite. Que já tem aí no nosso canal ensinando como derreter chocolate lá na receita do biscoitinho coração da mamãe. É isso que vai estar aparecendo agora aqui, ó, nos cards aqui do lado, né, ó? É verdade. Aqui, é só clicar aqui, vocês vão direto pro vídeo do bom, como é o nome do biscoitinho? É do biscoitinho coração da mamãe, que foi o nosso especial de das mães 2017, né, ó? É verdade. Aí agora, além desse chocolate, nós vamos precisar também de geleia de pitanga, né? Geleia de pitanga, que essa geleia eu já ensinei. Já ensinamos na cozinha, no quadro A Cozinha da Vovó Maria Express. Se vocês quiserem ver essa receita da geleia, também vai estar aparecendo aqui nos cards aqui, ó. Aqui nos cards aqui do lado, por aqui assim, ó. Por aqui assim, vocês vão estar vendo. É só clicar aqui e vocês vão ver o biscoitinho coração da mamãe ensinando como derreter o chocolate fracionado e a geleia de cupuaçu. De pitanga, gente, desculpa. E nós também vamos pegar essas forminhas aqui, né, ó? É. De bombom. Essas forminhas de acetato. Que aí eu, no caso, escolhi uma, essa aqui. Mas vocês podem estar escolhendo aí a forminha no formato que quiser. No formato que vocês quiserem. Quadradinho, né? É, quadradinho com motivo de Natal. É bem interessante. Aí vai depender do gosto de vocês. E agora vamos para o passo a passo. Gente, como vocês perceberam, nós estamos aqui, ó, cenário novo, né? Vai ser um cenário temporário só pra essa temporada de Natal, né, vó? É verdade. Agora nós vamos pegar nossa forminha de acetato e vamos fazer o quê, vó? Então, nós vamos pegar agora a forma aqui e vamos colocar aqui chocolate na nossa forminha aqui pra fazer a nossa casquinha. Aí aqui, peraí, eu vou mostrar, faz em outro lugar, em outra. Não, aqui eu não vou terminar aqui. Aí vocês vão colocar aqui o chocolate, aí depois vocês vão rodando a forma aqui, ó. Que é pra poder nós conseguirmos aqui a nossa casquinha. Espalhar tudo, né? É, vai girando aqui. Aí aqui, ó, vocês vão voltar todinho para a vasilha do chocolate. E aqui, ó, agora vocês... Então, agora nós viramos aqui de cabeça para baixo. Aqui para tirar todo o excesso do nosso chocolate. Aí me deu esse resultado aqui, ó. Aí agora aqui eu venho com o que vocês se adaptar melhor aí. Aí vocês vêm aqui, ó, e retira aqui todo o chocolate. Que ficou de fora. O que foi que ficou aqui nessas laterais. Agora melhor fazer cobrir outro aí para vocês verem. Agora a gente vai fazer outro para vocês verem. Então, coloco aqui a quantidade de chocolate com a própria colher, aí eu venho aqui, ajeito, aí eu venho aqui girando ele, ó, todo aqui, pra poder formar a nossa casquinha. Aí aqui agora, eu vou dar umas batidinhas aqui, que é pra sair o ar. Aí bate aqui, isso aqui agora, ó, eu vou virar no chocolate. Na nossa vasilha aqui. Aí bato aqui pra sair todo o excesso. Aí venho aqui com a... espátula? Isso aqui eu não sei nem como chama isso. Aqui é com massa de pão, é essa... É tipo uma espátulazinha com um cabinho assim. Mas espátula é outra coisa, que eu esqueci o nome disso aqui.
Então, aí aqui vocês vêm e limpam aqui, ó. E aqui agora nós vamos levar a geladeira para que dê uma endurecida. E depois nossos trufos ficarem de 3 a 5 minutinhos na geladeira, ou até elas ficarem todas sequinhas e aqui, ó, todas sequinhas, a gente vai reforçar com mais uma camada. Mas só aqui, ó, nessas laterais, vocês vão encontrar. Só na lateral. Depois nós temos reforçado aquelas pontinhas do nosso do nosso bom trufado. A gente vai levar para a geladeira novamente até que endureça. E agora que as nossas casquinhas já estão aqui secas e geladas, agora a gente vai colocar a nossa geleia de pitanga dentro das casquinhas. Ah, gente, não é pra encher todo, só até metade, né, vó? Sim. Vai dar uma ajeitada aqui. Não precisa falar nada. Tá? E agora que tá toda já recheada, a gente vai cobrir com um pouquinho de chocolate, né, vó? É. Por cima, sabe? Vai cobrir todo aqui agora. Então, outra metade. É. Aí todo o nosso docinho aqui, ó. E agora vamos dar umas batidinhas aqui na nossa forminha. E vamos levar na geladeira até que ele fique durinho e seco. Então, já tirei aqui, já estou com meus bombonzinhos aqui secos. Eu vou virar de cabeça para baixo e dá umas batidinhas assim. Dá umas batidinhas e vocês vão fazendo assim, ó, para que eles possam sair. Dá uma mascadinha, né? Se vocês não conseguirem tirar, é porque ele ainda não está no ponto. Aí você já começou a sair, ó, o nosso bombom. Aí se caso não sai, aí você já volta a geladeira novamente, que é porque eles não estão no ponto, mas já está tudo sequinho aqui. Ficou mais ou menos lá uns 5 minutinhos. Que a gente não pode também deixar muito tempo lá, que é para que não perda. Se a gente deixar ele muito na geladeira lá, ele vai perder o brilho. Ó, pessoal, ele sai já limpinho, mas se ficar alguma rebarbinha aqui. Vocês vêm aqui com a tesourinha que vocês escolhem só para essa finalidade, que use só na cozinha, e vocês vão tirando aqui as rebarbinhas que ficar aqui, ó. Então, pessoal, depois que vocês retirarem eles da forma, não tem necessidade mais de voltar na geladeira. Aí vocês vão deixar eles todos arrumadinhos, num lugar arejado, para que eles terminem a secagem. Porque esse chocolate é fracionado. E outra coisa, na hora de desenformar, se você tiver uma mesa aí de marro ou vidro, aí você pode estar desenformando em cima. No caso aqui, eu vou ter esse jogo americano aqui para facilitar. Mostra o jogo americano. Então, é esse joguinho aqui, ó. Esse que vem com umas xícaras americanas, um joguinho americano, tem vários. E agora que estão todos prontos, vocês já podem, se vocês quiserem, já podem consumir assim, vender, embalar, ou fazer o que vocês quiserem. Mas, se vocês quiserem deixar eles ainda mais sofisticados, minha avó vai ensinar vocês a como pintá-los de que cor, vó? Dourado. Exatamente, não precisa de que para essa pintura. Olha, vocês podem estar usando álcool de cereal. É que vocês podem estar encontrando para encontrar um verdadeiro mesmo nas casas que vem. De festas. Nas casas de festa. E anilina é cor de ouro. Esse corantinho, corante em pó dourado. Aí aqui eu vou colocar um pouquinho de álcool, tem que ser álcool cereal. Se a pessoa não tiver álcool cereal, pode usar qualquer bebida que tenha álcool, né? No caso não é qualquer bebida, pode usar cachaça, pode estar usando conhaque. Que depois evapora. Depois, lembrando, gente, que isso aqui vai evaporar.
Aqui vocês colocam aqui bem pouquinho aqui, o pozinho. Ó, o pozinho. Aí tem um pincel aqui, ó. Usar só para esses cinzas macias, né? É, esses cinzas alimentícios. Aí vocês vão misturar aqui, ó. E aí vem com um bombonzinho aqui que já tá seco. E vocês vão pintar, ó. Porque nós estamos agora no clima de Natal, aí vamos fazer esse bombom pintado para vocês verem. É, que lindo que fica esses bombons. Então, vocês podem estar pintando qualquer tipo de bombom. É, não importa, que aqui tá essa trufa de bombom trufado de pitanga. Olha aqui o nosso bombom. Aí, bom, pode usar essa técnica para pintar trufas também, né, vó? É, trufa desde que ela seja banhada, porque a trufa... O chocolate? É, porque a trufa só enrolada, ela não pode... Não pode passar por esse processo. Não pode, porque ela vai grudar lá no... Na tinta. É, no corante. E agora nós vamos terminar de pintar, quando vamos pintar todos, a gente volta mostrando pra vocês o resultado final. Gente, nossos bombons aqui dourados já estão secos, olha só. Já secaram completamente. Nós temos aqui também, minha avó, esses bombonzinhos com a forminha que ela tinha, né, vó? Esses bombonzinhos quadrados maciços, né? É, o maciço quer dizer... Chocolate puro. É, que vocês não recheou eles. É aquele mesmo processo. Vocês colocam o chocolate na forminha desejada aí, aí dá umas batidinhas pra tirar o ar, como eu fiz nos outros, e vai dar o resultado aí. Esse bombonzinho é maciço. Essa é uma velhinha. E ela tem a forminha, né? Tem de botinho de Papai Noel, olha só. Então, pessoal, esses bombons, eles são os bombons considerados bombons finos. É, eles são indicados assim para vocês fazerem bodas de ouro e também em casamento. E no Natal, como tem muito dourado assim, eles caem e ficam legal também. E eventos que, por exemplo, tem dourado, né? E eventos que tem dourado. Na aí, decoração do evento. É, eu não coloquei em forminha pra vocês visualizarem melhor. Só que vocês aí, quando for fazer pra casamento, é claro que vocês vão escolher uma forma boa, assim, de boa qualidade. E aí vai ficar esses bombons vão ficar bem chique. Outra coisa, vocês também podem estar usando uma embalagemzinha dessa, mano. E tá arrumando os bombonzinhos aqui, ó. Que dá certinho. Vocês podem estar colocando assim ou tá colocando na forminha. E depois colocar aqui. Deixei uns aqui sem pintar pra vocês verem. Pra vocês verem. Também eles sem pintar. Então, essa aula é uma aula bem legal. Espero que vocês aproveitem bem e façam esses bombons. Agora a gente vai cortar um pedaço pra vocês verem. É, vai cortar um, meu neto vai cortar um aqui pra vocês verem. Esse aqui é o de pitanga, é o trufado, recheado. É o bombom trufado com recheio esse de pitanga. Esse não é o maciço. Esse aqui eu vou partir o maciço também pra vocês verem. Olha só como fica bem cremosa a nossa geleia. Vou partir o maciço agora. O maciço ele vai cortar, só que não tem nada dentro. É chamado bombom maciço. Que é como se você estivesse comendo uma barrinha de chocolate. Pessoal, o álcool, quando vocês for colocar aí para pintar os bombons, vocês vão colocando aos pouquinhos e que ele evapora rápido. Aí, quando a proporção que ele for endurecendo, vocês vão colocando mais um pouquinho de álcool certo. E anilina, que é esse pó dourado. Espero que vocês tenham gostado desse primeiro episódio da nossa série especial de Natal, né, vó? Vai vir muitas outras mais. Muitos episódios bem legais. Esses, como vocês também, a gente já tá postando com muita antecedência para que vocês possam ter tempo de comprar os materiais, de decidir quais vocês vão fazer e para muita gente
assistir e ver se vai realmente querer fazer essas receitas, né, vó? É verdade. E essas receitas, gente, lembrando que elas são todas testadas, viu? Vocês podem fazer sem medo de errar. Olha só aqui, ó. É só seguir as instruções direitinho que dá tudo certo. E tá aqui o nosso cenário novo, né? Lembrando que é um cenário temporário, só pra essa temporada, né, vó? É verdade. Esperamos que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva aqui no nosso canal. Deixa o gostei aqui embaixo. Curta nosso página no Facebook. Siga a gente no nosso Twitter. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Ah, e eu queria lembrar também que essa receita vai estar lá no nosso página no Facebook, né, vó? É verdade. Todas as receitas a gente depois que... A gente que posta e depois vai a receita pro Face. Feliz Natal, pessoal. E quando vocês fizeram essa receita aí, vocês mandem a foto pra gente ver. Tchau, pessoal. Feliz Natal. Boas festas.